nesse lá, que é geral. Ai, ai, nossa. Fica aqui pra cima. Gente, é bonito. Você acha que é bonito? Aham, vamos abrir. Você acha que cor é? Que cor que é? Rosa e preto. Sério? Quase ficou cega da mãe dela ficar segurando o olho dela. Entra lá. Uau! Tem rodinha! Meu Deus! Mas papai, espera aí, a gente vai entrar no banho, né? Sim. Agora tem que empurrar, né? É. Não, você tem que sentar em cima. Tem que sentar, sim. Vai pedalar. Vai. Espere, papai. Vai pedalar, acertei o vidão. Papai. Pode vir. Peraí, filha, bate na parede. Esse que seu capacete. Ah, depois o papai vai comprar. Hoje não deu tempo. Não deu tempo. Vai, força, no pezinho. Uau, você sabe andar de bicicleta? Meu Deus. Ops. Conseguindo, né? Nossa! Gente, já lavei roupa, já estendi, tô com tapetes na máquina e vamos lá. Oi, amigas, oi, amigos, mais um vídeo pro nosso canal. Quanto tempo, né? Hoje é minha folga, hoje é quinta-feira e a Vivi daqui a pouco chega, daqui uma hora ela chega. Aí, hoje eu não tenho muita coisa pra fazer. Mais ou menos tá organizado. Hoje era só pra mim tirar pó, passar aspirador e passar um paninho aqui, né? Mas tem as baguncinhas ali da Vivi que não tem como não ficar com baguncinha, né?
E é isso, gente. Já lavei roupa, já lavei louça, já estendi roupa. Tô com uns tapetes ali pra estender, que daqui a pouco eu vou estender também. E é isso, gente. Só vou dar uma organizadinha aqui rapidinho e contar pra vocês que dia 9 agora, domingo, é aniversário da Vivi de 4 anos. E eu tô tão feliz, gente, tão feliz. Eu queria ter feito, assim, uma festa muito, assim, bonita pra ela, sabe? Muito especial, porque é uma data muito especial, né? A comemoração do aniversário da Vivi. Eu me emociono porque sempre quis ser mãe e sempre pedi pra Deus me abençoar, me capacitar como mãe. E graças a Deus veio a Vivi, né? Depois de 8 anos, né? Tentando, né? Sempre eu falo isso pra vocês, né? Porque é uma coisa que me marca muito, sabe? Foi muito tempo, muitos anos, eu orando e pedindo pra Deus. E só que, porém, gente, esse ano eu não vou fazer festa de aniversário pra Vivi, né? Isso, tá, gente? Então, mas é muito bom. Já foram quase 5 minutos falando. Eu vou mostrar aqui rapidinho o que eu tenho pra fazer, mas vou fazer bem rapidinho mesmo. Estando por aqui, a minha cozinha já está com as cadeiras levantadas, já estão tudo limpinho. Ali, ó, tá o vasinho novo. Aqui sou eu. Aqui, gente, tirei aquela embalagem e tirei o daqui também. E é um vaso branco. Olha que bonitinho. E esse daqui de baixo é grudadinho, sabe? É muito bonito. E ficou tudo combinando aqui. Aqui eu já tirei pó, limpei o espelho, tá tudo limpinho. Tá vendo? Não tá embaçado nem nada. Então tá assim, ó. Né? Tá limpinho. Hoje é dia 5 de junho, tá? Aqui em cima do meu balcão tá assim, ó, desse jeito. Ó, tem bagunça pro lado de lá, tá? Louça, eu tenho louça pra guardar aqui. Tem um chão também pra passar aspirador, tá? Sujo, tá? E aí aqui, ó, tenho louça pra guardar. E o que mais tem que fazer? Tem uns livrinhos ali, né, da creche, que eu também tenho que guardar. Esse óleo aqui, que também eu tenho que colocar na garrafinha e deixar separado pra jogar fora e lavar a panela. Aí aqui, gente, só vou tirar pozinho e colocar tudo no lugar de novo, tá? Nem ia fazer isso hoje, mas vou acabar fazendo. É só isso daqui que tem pra fazer. A loucinha do almoço, minha, né? Aí aqui na sala, gente, troquei meu sofá de assim, tá? Coloquei ele de assim. Porque tava ficando muita bagunça de brinquedo. E não que não esteja, mas tá, né? Então tá assim, ó, com baguncinha, coisas espalhadas, tá bom? E é isso. Tem um absorvente meu que eu comprei pra subir, né, lá pro outro banheiro. E tá assim, ó, bagunçadinho. No domingo eu coloquei, limpei tudo, tal, organizei todos os brinquedos da Vivi, mas não tem jeito, né? É espalha mesmo. Aí eu coloquei esse tapetinho aqui, ó, de EVA, que é pra colocar lá no quarto, lá em cima, pra fazer o quarto de brinquedo, né? Mas acabei colocando aqui, porque eu vi ela que tava ajoelhada ali, sabe? Esse chão é muito duro, né, pra ficar ajoelhado. Então eu coloquei, mas isso daqui tudo eu vou colocar numa cestinha pra depois organizar com calma, mas eu só vou pegar e recolher mesmo pra poder limpar, né? Tirei uns livros ali, que talvez eu doe, né, esses livros. Então é isso, gente. E aqui, ó, no chão, paninho e aspirador, né? É isso, tá? É assim que tá. Tô assistindo Power Camp. Gente, tô lavando a parte do escorredor de louça. Eu gostei bastante desse escorredor de louça, viu, gente? Só que, porém, ele não é grande, né? O grande que eu tenho, eu não joguei fora, o que eu usava lá no apartamento, lembra? Vocês lembram de alumínio? Então, não joguei fora, ele tá ali, né? Aí, o dia que vim visita e tiver muita louça, né? Porque eu não tenho lava-louça, não coloquei lava-louça, né? Aí eu coloco ele pra uso, né? Mas só nós mesmo, fica aqui bem aqui no cantinho e é o suficiente, né? É lava e já guarda, né, gente? Porque senão fica uma bagunça, né? Vocês sabem, né, como que é, né? Na casa de vocês também, né? Assim. Tô tentando colocar aqui meu negocinho. Agora eu vou dar uma linha geral aqui na minha pia. Tirar esse lixinho daqui. E eu vou passar com a biquíra. É clório, né, gente? É clório. Fala clório, né? Ele é bem forte o cheiro.
Então vou aproveitar e passar agora, que a Vivi não chegou ainda, né? E eu vou limpar aqui e aí eu vou mostrar pra vocês. Olha, gente, que quem chegou. Tira o boche, filha. Tira o boche. Você vai lavar a mão? Tá bom, tá. O boche dela tá tudo torto, gente. Mas é assim, as crianças na escola, na creche japonesa, aprendem a colocar as coisas sozinha, tá bom? Então é isso, minha câmera tá torta. Eu vou ajudar a Vivi ali, tá? A surpresa quando eu tirei o boche da Vivi. O que que aconteceu, Vivi? Olha aqui. Olha aqui. Olha lá, gente. Dois coquinhos. Quem que fez? Sensei. Foi a Sensei? Uau! Fala, cheguei. Agora tô fresquinha. Lavou a mão. Bandy! Jump! Que cabelo é esse? Dois pomponzinhos? Ei, esse pompom aí. Conta pro pessoal quem que vai fazer quatro. Eu. 4 anos. Como que é? Yonsai? Nansai desuka yumi-chan? Nansai desuka? Quantos anos você tem? Mostra aí. Sansai desu. Faz, sansai. Sansai! Ei! Como é Sansai? Faz pra mamãe. Vê se você sabe. Sansai. Sansai. Cadê Sansai? Quantos aninhos você vai fazer? Yonsai. 4 aninhos. Né? Esse cabelo aí tá engraçado, hein? Esse pomponzinho aí tá engraçado, seu cabelo. Tá muito engraçado aí esse pompom do seu cabelo. Achou. Oh, achou. Inai, inai, inai. Inai, pá. Inai, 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 pá. Você chorou na escola hoje? Não. Não? Conta pra mamãe o que você fez na escola hoje. Conta pra mamãe. Gente, tô toda suada porque tava passando, né, o aspirador. Agora eu vou passar pano. Não deu tempo ainda de lavar a pia, né? Tirar o clório, né? Ei, Vivi, como que foi? Sete agora? 4? Agora? Yonsai. Agora? Não, agora não. Domingo. Domingo? Mas... É. Você fez hirunê? Aham. Fez? E você não me viu? Não, eu não vi você hoje. Só de manhã, cedo. Uhum. Ih, comeu macarrão hoje? Uhum. Comeu? Eu comi rambaco hoje. Rambaco? Uhum. Oishi, desuka? Uhum. É, oishi? Uhum. É. Ó, gente, porque não dá mais tempo. Vivi chega, ela quer conversar e eu fico perguntando o que aconteceu, o que não aconteceu. Aí daqui a pouco a gente vai brincar. Vou dar um lanchinho pra ela daqui a pouco, né? Mas tá tossindo. Tá tossindo? Gente, quem é a criança que adora tomar remédio? Vivi Vitória. É Vivi Vitória. Como que é seu nome? Não sei. Esqueceu o seu nome? Esqueci. Esqueceu? Aham. Ixi, meu Deus do céu. Esqueceu o nome. Eu vou... Deixa eu ver se sua garganta tá vermelha. Faz. Ah. Tá um pouquinho vermelha. Tá um pouco vermelha. E de minha nenenzinha, gente. Minha bebezinha. Já vai fazer 4 anos. Nem eu acredito. Ai, gente, eu não acredito. Eu não acredito. Que 4 anos que vai fazer?
Tá quentinha? Eu tô quente. É que tá calor lá fora. Gente, lá fora tá abafado. E tá tipo um vento muito... Assim, não tá muito forte o vento, mas tá vento... Vento abafado, sabe? No, o céu não tem nenhuma nuvem, mas tá horrível hoje. Agora tá 28 graus. Mas de manhã tava mais quente. E a Vivi... E a mamaninhazinha. Eita! Eita! Deixa eu ver, gente. Eu tô achando que a Vivi tá um pouquinho quente. Mas eu tô achando que é porque tá lá fora, né? Vou tirar a febre dela. Senta aí que a mamãe vai pegar o termômetro. Vamos ver. Vamos ver se tá com febre ou não, né? Vamos ver se a Vivi tá com febre ou não, gente. Ih, sei não, hein? Aí, ó, tá zeradinha aqui, ó. Tá no 7. Vamos ver. Eu tava ventilando na escola, ela tava tirando. Tava funcionando. O ventilador? Aham, da escola. E você ficou na frente do ventilador? Não. Eu fiquei torcendo com o pulgaço do sonho do vento. Ah, é? É. Mamãe, mas o vento da escola é longe, o vento da escola? Hã? O vento da escola é longe? É longe. Não pode ficar perto do ventilador. Mas eu não fiquei perto. Não? Então tá. Vamos ver se você tá... Tá genki ou não. Tá aí o pé? Não. E tá aí? Não. E tá com o naí? Tá com o naí. O quê? Tá com o naí. Não tá doendo? Não. Não? O pé? Não. Isso é garganta e só o braço. É? Então tá, vamos ver se tá com febre, tá bom? Tá? Isso é a garganta. Tá, vamos ver. Aí eu te dou remédio. Tá? Tá. Eu bati meu ombro na escola, na cabalete, quando eu fui abaixar. Foi? Foi. Doeu? Meio aqui. É? Mamãe, beija. Aí doeu? Fui... Não. Você chorou? Não. Não? Não. Tosse aí pra me ver. Será que tá ficando doente? Aham. Uhum. Gente, não acredito. Tá com sono? Uhum. Parece que tá com sono. Mas... Dormiu? Uhum. Fez giro, né? Mas acolhi. Mas eu brinquei até eu abrir a boca. É? É. Ah. Ih, até eu agora. Ai, gente, 2 minutos só desse vídeo aqui. Vou esperar dar o resultado que mostra pra vocês se ela tá com febre ou não.